E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E nesse vídeo vamos dar continuidade às nossas configurações do nosso TSpeak, né? Aqui do lado, coloquei no bloco nota alguns dos códigos que a gente vai utilizar para configurar nosso TSpeak, né? Essa aula aqui vai ser um pouquinho mais chata, mas é altamente eficiente para você utilizar no seu TSpeak. Depois que a gente aprende e copia e cola e vai para frente. Vamos lá. Conectei meu TSpeak, né? O Connected. nosso servidor. E eu fiz algumas mudanças aqui, tirei aquela barra preta e coloquei esse ícone aqui animado, esse banner animado. Depois eu explico como fazer, tá bom? Vamos lá. Ao entrar no TSpeak, aqui no canal principal, você encontra o quê? Você encontra esse nominho verde aqui, ó, que está em inglês, bem-vindo ao TSpeak, né? Cheque o clique no TSpeak para informações. Vamos editar isso aqui e colocar os itens do meu canal, né? Do canal Macro Off Games. E eu vou utilizar algumas coisas. Vou botar primeiro bem-vindos, vou colocar o meu ícone aqui. Então, ao entrar, vamos desconectar aqui, ó. Disconnected. Conectar novamente. Pronto, conectei. Connected. Não apareceu nada, já entrei no TS, mas eu quero colocar algumas informações, né? Então, vamos aqui no na primeira página aqui, não é do servidor virtual, vamos editar. Pronto, abrindo o servidor aqui, vamos colocar o quê? Como eu já expliquei antes, nome do servidor, você coloca o nome, né? Aqui está o TS Macro Off Games, vou botar apenas Macro Off Games aqui. Lembrando que se eu utilizar um space aqui, né, na frente do nome, colocar um C antes do S, eu vou ter o nosso nome do nosso You edited servidor the server. não vai estar tá, como é que se diz? Não vai estar tá centralizado e nem vai estar tá contínuo, porque esse aqui não tem como a gente deixar contínuo nem centralizado, beleza? You edited the Então, server. apenas barra de separador. Então aqui você não tem como. O que você pode fazer é dar bastante espaço You edited the server. no nome. Aí sim você pode centralizar ele aqui, You ó, tá edited the vendo? server. Você pode jogar ele para algum lugar. E aí, se você quiser fazer isso, você só dá alguns espaços e vai centralizar o nome. Pronto. Para um servidor não precisa editar senha. Senha você fica a critério. Se você utiliza um TS particular, mas que tem muita divulgação e quer evitar que outras pessoas entrem, você dá a senha, digita a senha aqui e só entrega a senha a quem você pretende colocar, beleza? Então não vou colocar a senha. Mas de usuário você pode abrir espaço para quantas pessoas você quiser aqui, né? 100, 30, 40, isso aí depende. Esse mais de usuário aqui, galera, quando é um teste comprado, não aparece essa opção, beleza? Vamos colocar o nosso ícone aqui. Eu vou colocar esse ícone, né? Esse ícone vai aparecer aqui na frente, depois do nome do TS, né? Aqui, mensagem de boas-vindas. Lembra que eu botei aqui no nosso blog nota mensagem de boas-vindas? Então, mesma coisa, eu vou utilizar aqui. Eu vou colocar a mensagem de boas-vindas. Pronto. Em seguida, eu vou colocar o link do meu o meu canal, né? O canal Macro Off Games aqui, ó. Pronto. E coloquei. Então, como é que vai aparecer aqui? Vai aparecer assim: seja bem-vindo ao meu TS, vírgula, e o link do canal. Porém, se eu clicar aqui, quando eu entrar, se eu clicar, não vai aparecer. Por quê? Porque faltam alguns códigos, que são justamente esses códigos que a gente vai usar aqui. Esse colchete aqui, né? Colchete B, fecha colchete, serve para deixar o texto em negrito, certo? Quando a gente usa aqui essa barra, né? Essa barra a gente tá fechando o código. Por exemplo, se eu digitar colchete B, colchete, aí eu digito um texto aqui, certo? Eu abri em negrito. Agora eu quero fechar. Eu boto barra, fecho, colchete, fecho a barrazinha B, que é fechar o negrito, barra. Pronto, aqui eu coloquei. Aí eu posso digitar novamente outro texto, certo? Outro texto. Aqui da barra aqui que a gente fechou para a barra inicial vai estar em negrito. Daqui para trás vai estar normal. Por que isso? Porque eu fechei aqui.
Se eu apenas tirar aqui e deixar assim, ele vai funcionar, vai ficar negrito todo o texto, porque não vai ter final. Eu abri o colchete aqui, né, abri o nosso código, ativei, mas não finalizei. Então, quando tiver essa barra aqui seguido de outro código, como aqui URL, colo e IMG, significa que eu fechei o código, certo? Então, a gente vai abrir um código aqui, que é o nosso negrito. Eu vou deixar o nome negrito. Eu vou botar o colchete, B, fecho. Pronto, nosso nome está em negrito. Lá em TS, no final do link, eu vou fazer a mesma coisa, mas vou colocar a barra. Eu vou fechar o nosso código. Pronto, aqui ele vai estar fechado. Pronto. Mas aí o link não vai estar clicável, né? Não vai ser um link, vai ser apenas um nome escrito. O que é que eu faço? Eu vou digitar esse aqui, ó. Colchete URL, certo? Aqui antes de HTTPS, eu vou digitar colchete URL colchete. Pronto. Aqui vai estar o nosso link. Então, quando eu entrar, vai aparecer esse linkzinho aqui com o nosso nome, certo? Eu vou finalizar aqui, Error. né? Opa, deu algum erro aqui. Vamos analisar qual foi o erro. Esse máximo de característica também tem isso, né? O máximo de slot, peraí, máximo de slot permitido. Pronto. Vamos lá novamente. Seja bem-vindo. Vamos aqui. Eu não posso aumentar nosso slot. O TS local não pode ter mais de 32 slots, né? Eu não me toquei para isso. Pronto. Aqui seja bem-vindo e o nosso link, não é? Pronto. Vírgula. Vamos lá. Para deixar negrito, eu boto colchete, B, fecho o colchete. E para botar o nosso URL, eu vou botar colchete, URL, fecho o colchete. Como não vai ter mais nenhum texto à frente, então eu não vou nem fechar, vou deixar aberto. Vou You edited the finalizar server. aqui, ó. Aí eu vou desconectar Disconnected. e vou conectar novamente. Eu posso conectar aqui também pelo o Ctrl S e dar um Enter, né? Connected. Pronto, ele abriu aqui, ó. Seja bem-vindo, né, ao nosso TS, ao meu TS e o link que eu posso clicar e vai abrir a página. Pronto, vamos voltar aqui, editar servidor virtual. Pronto. Agora eu não quero que esse nome seja verde, eu quero que ele seja de outra cor. O que é que eu vou fazer? Eu vou usar isso aqui, ó, colo, certo? Colo. Eu vou abrir colchete, digitar colo igual a, isso aqui é a cor, galera. Esse é um código de cor, né? Esse código de cor eu vou deixar aqui nessa página, o link aqui, ó, a tabela de cores. Você pode selecionar qualquer cores aqui. Depois desse asteriscozinho aqui, esse asterisco não, esse joguinho da velha, né? Você vai pegar ele e vai copiar esse código, né? No nosso joguinho da velha, copiar o código que você deseja usar, né? Eu vou usar ali um rosa. Pronto, eu vou usar esse pink aqui, ó. Vou usar esse pink aqui, beleza? Como é que eu vou fazer? Eu vou deixar o nosso link aqui rosa. Eu vou pegar o código, certo? Na frente do nosso texto, eu vou colocar o nosso código, né? Pronto. Lembrando que o código também pode ser o código de cores ou nomes primários de cores, como blue, red, pink, yellow, certo? São cores primárias, né? Então você pode usar os nomes também. Então eu vou usar o código do rosa. Pronto, usei o código do rosa. Está aqui. You edited Vamos the aplicar. server. Pronto, vou desconectar novamente Disconnected. e vou conectar novamente. Você vai ver que o nosso Connected. linkinho aqui mudou. Deu um erro aqui porque eu esqueci de fechar o nosso colchetezinho aqui, certo? Não pode esquecer de fechar. Pronto. You edited the Fechei. server. Agora sim a gente vai Disconnected. conectar. Connected. Conectei, ó, seja muito bem-vindo ao meu TeamSpeak, né? Eu vou tirar esse muito, né? Tá um pouco. Seja bem-vindo, pronto, ao nosso TeamSpeak. Ok. You edited the server. Pronto. Agora o próximo passo que a gente vai fazer é o quê? O nosso próximo passo vai ser a mensagem do servidor. A mensagem do servidor, ao entrar, ele vai aparecer uma janelazinha, né? A nossa
nossa janela conhecida como pop upper, né? Para que ele possa. A mesma coisa eu vou colocar. Eu vou botar seja bem-vindo. E vou colocar o link também do nosso canal, certo? O link do nosso canal aqui na frente. Pronto. Como é que eu faço para que ele possa entrar no nosso canal? Eu vou colocar aqui, ó, colchete, certo? Esse códigozinho aqui, ó, onde tem o nome link, eu vou colocar o link. Então, URL na frente do HTTP, né? Que, ou senão do www. Né? E vou finalizar com esse aqui, ó. No finalzinho, pronto. Ele vai ficar assim, ó. Certo? Bem-vindo. Aí o link para poder clicar. Agora eu quero deixar ele negrito. Como é que eu faço? Lá no início, eu vou clicar aqui, né? Colchete. B, fecho colchete. Agora ele vai ficar negrito. Ah, eu não quero essa cor. Eu quero uma cor mais legal. Eu quero uma cor. Vamos escolher uma cor na tabela. Eu quero um. Vamos ver aqui uma cor legal. Eu quero um verde. Pronto. Eu vou escolher esse verde aqui, né? Esse verde aqui. Eu vou pegar essa cor aqui, ó. Depois de joguinho da velha, copio tudo o código, que é o código HTML de cores, né? Vou colocar na frente de quê? Aqui eu vou colocar colchete colo igual código da cor e colchete. Pronto, ele vai ficar assim, ó. Seja bem-vindo. Aí vai aparecer aqui, ó, o nosso link do canal. Mas aí eu quero que ele. Deixa eu tirar esse HTML aqui. Tá vendo? Mas eu quero que ele apareça. Aqui tem modo de mensagem. Sem mensagem ele não vai aparecer. Aqui modo de log e modo pop-up. Eu vou colocar aqui modo pop-up, que é mordal. Tá bom? Para quê? Para quando você entrar na testa, a mensagem aparece aqui. Você tem que clicar em OK para que possamos finalizar a mensagem, tá bom? Próximo passo, galera. O próximo passo é o quê? Imagem do servidor, certo? Imagem do servidor é o quê? É o nosso banner, certo? Esse banner aqui está mudando a cor. Depois eu mostro a você como fazer esse banner, tá certo? E você vai colocar ele aí. E o link URL. Lembra que o nosso banner antes era esse banner aqui, ó? Pronto. Então, quando a gente clicava nele, a gente vai para onde? A gente vai para o canal. Então, URL da imagem é a imagem que eu quero que passe aqui no banner, e o URL é onde vai ser direcionado quando clicar, tá certo? Pronto. Aqui você pode ajustar o tamanho, né? Você ajusta conforme você quer ajustar essa imagem. E é isso aí. É o ícone, como eu falei, eu vou colocar o nosso ícone aqui, que é para aparecer lá no nosso canalzinho ali, né? Vou You aplicar, edited the já server. apareceu aqui. Pronto. Próximo passo. Botão do servidor. O que é esse botão? Não está aqui. Esse botão ele vai aparecer aqui. Eu vou utilizar aqui nesse, eu vou utilizar esse site, né? Que é o site que a gente está hospedando nossas imagens. Você pode selecionar qualquer um site. E vou utilizar essa tabela de cores, né? Que é para você usar as cores. Então esses sites vão estar na descrição do vídeo. Aí eu quero usar o quê? Eu quero usar essa imagem aqui para ser o nosso ícone, né? O nosso botão do servidor. Como é que eu faço? Eu pego a nossa imagem, né? Eu vou no nosso site. Vamos aqui onde está a nossa imagem. Ela vai estar aqui nessa pasta. Então eu pesquiso aqui. Pronto. Seleciono nossa imagem e abro aqui. Pronto. Ela vai enviar para hospedar no site nossa imagem, né? Lembra como eu falei na aula anterior, né? No vídeo anterior, que quando processar, você vai clicar no link que vai aparecer aqui, ó. Cliquei. Ele aparece o nosso logo, né? Eu vou aqui copiar o URL da imagem, né? Vou colar aqui em cima, que está aqui, ó, o nosso URL, ó, tá aqui, ó. Tipo da imagem, nome da imagem e o link onde ela está hospedada. Pronto. Aqui eu vou clicar aqui e vou colocar URL da imagem, né? URL é a imagem, né? Não, URL do ícone é o ícone que vai aparecer. URL é a página que ele vai ser direcionado. Eu vou colocar a página do meu canal. Isso aqui, dicas, você pode colocar qualquer coisa, entendeu? Como que? Clique e entre no canal,
certo? Vou aplicar. Pronto. Apliquei, apareceu essa imagem que vai aparecer daqui a pouco. Apareceu uma casinha aqui com a setinhazinha de interrogação. Daqui a pouco, galera, ela vai aparecer a imagem aqui, certo? O TS, ele vai reconhecer e personalizar essa imagem, né? É, colocar o tamanho correto para aparecer aqui. Pronto. Outra coisa legal, galera, que vocês têm que mudar é aqui, ó. Transferência, não precisa mexer. Anti-abuso também não precisa mexer. Mais na frente a gente vai explicar o que é isso, né? Segurança também e outros. Esse outro aqui você vai mudar o quê? Grupo do servidor você deixa aqui, certo? Grupo do canal também e grupo de ADM do canal, admin do canal. Você vai colocar guest, tá bom? Porque cada pessoa que entrar no canal ou criar um canal, ele vai criar como guest, que guest é um poder padrão, ou seja, não tem poder nenhum no TS. Então, a pessoa vai entrar como visitante normal, sem poder, vai, né? Quem criar uma sala não vai ser administrador, vai ser apenas guest, né? Que mais na frente vamos renomear aí para visitante, né? E etc. Pronto. Registro, não precisa mudar nada, deixa aqui em permissões, certo? Apenas essas modificações aqui. OK, vou You edited aplicar the e server. OK. Pronto, vamos testar. Vamos desconectar Disconnected. e vamos conectar novamente, né? Conectei. Connected. Pronto, aparece aqui bem-vindo, aqui o link para entrar, certo? O nosso ícone aqui em cima, o nosso botão aqui. Se eu clicar aqui, ó, vai entrar diretamente no canal, certo? E as nossas mudanças aí. Pronto. O próximo vídeo eu vou demonstrar como a gente criar esse banner aqui, tá bom? É editor do servidor. Pronto. Mensagem de boas-vindas, né? Foi o que a gente fez agora. É, colocou a mensagem com o botãozinho pop-up. É, imagem do servidor é o bannerzinho. O link, quando eu clicar na imagem, ele é selecionado. É, botão do servidor é esse botãozinho aqui, com um texto, a imagem e o link, certo? Nosso link e a nossa imagem. Pronto. É, colocar aqui em outros, colocar grupo do servidor cast e dar um You edited the OK. server. Pronto. Configuração do nosso servidor está feito, galera. Não tem mais o que mexer aqui. É isso aí. Por enquanto é só isso. Mais na frente, mais outras novidades. O próximo vídeo aí, galera. E valeu.